Mais de Trevas. Sejam bem-vindos ao canal Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Eu sou o JRP e tenho o imenso prazer de poder estar aqui novamente, junta com vocês, para contar mais uma nova história. Peço a vocês se inscrevam no canal, deixe o seu like e me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Hoje teremos um relato fantástico sobre lobisomem. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pelo meu inscrito Marcos. Vamos ao relato. Olá, JRP, meu nome é Marcos. O relato que eu vou te contar hoje se passou com o meu avô no ano de 1954, no interior da Paraíba. Meu avô morava em uma fazenda e seu nome era Manuel. Na época, meu avô tinha 20 anos, estava na flor da idade e ia quase todas as tardes à vila para flertar com as moças e se distrair nos bares. Ele tinha um vizinho que sempre ia com ele. Seu nome era Edson. Edson, ao contrário do meu avô, que morava com os pais e os irmãos, morava apenas com seu pai e tinha se mudado fazia pouco tempo para o sítio vizinho. E logo fui fazendo amizade com meu avô. Eles caminhavam a pé até a vila e voltavam a pé. Meu avô sempre carregava uma arma com ele. Naquela época era muito fácil adquirir uma arma. Ali onde meu avô morava, a polícia demorava a chegar. Quando ocorria alguma morte, dificilmente achavam a pessoa ou essa pessoa era presa. Uma terra sem lei. Num certo dia, depois de umas bebidas, um cara arrumou uma confusão com o Edson no bar. A briga foi apartada, só que o covarde do cara esperou meu avô e o Edson virarem as costas, sacou a arma, atirando nas costas do Edson. Só que meu avô foi mais rápido de RP. Entrou na frente e o tiro pegou no ombro do meu avô. O desgraçado do cara que atirou saiu correndo e sumiu no matagal. Depois daquele dia, o Edson ficou totalmente grato ao meu avô. Afinal, meu avô nem conhecia o Edson direito e quase deu a vida por ele. 3 dias depois do fato ocorrido, o Edson foi visitar meu avô e disse: "Olha, Manuel, ninguém nunca fez nada por mim nessa vida, mas você quase deu sua vida por mim." E meu avô disse: "Deixa isso pra lá, somos amigos. Amigos fazem isso uns pelos outros." Então o Edson disse: "Serei grato a você enquanto eu viver e não permitirei que ninguém te faça mal. Tem coisas sobre mim, meu caro amigo Manuel, que você não sabe, mas essa promessa faço a você." Nesse momento, meu avô disse que até achou estranhas as palavras do Edson e pensou: "Mas o que será que ele esconde?" Só que ficou calado ouvindo seu amigo falar. E o Edson continuou a dizer: "Agora você é da minha família, um irmão para mim." Passados-se 3 dias de RP, aquele cara que atirou neles foi achado morto na mata numa cidadezinha vizinha. Segundo a população, um animal o atacou. Suas vísceras foram devoradas e ele estava cheio de cortes pelo corpo. Os cortes pareciam ter sido feitos por garras profundas. Foi um alvoroço só, todo mundo comentando. Meu avô e o Edson ficaram sabendo desse fato ocorrido dentro do bar. A grande maioria dizia que aquele cara mereceu, pois era uma pessoa ruim. A esposa dele era aleijada devido a um golpe certeiro que aquele desgraçado tinha dado nas costas dela. No meio da conversa, meu avô disse: "Aquele cara não prestava, mas eu me compadeço da morte dele. Morrer assim não deve ter sido uma coisa agradável." Ouvindo meu avô falar assim, o Edson disse: "Você tem um bom coração, Manuel. Pessoas como você são raras hoje em dia. Aquele maldito morreu e teve o que merecia. Está nos braços do capeta agora. Lá ele vai sofrer. Não vai mais fazer ninguém sofrer aqui na terra." Segundo meu avô, eles beberam mais um pouco e foram embora. Naquela noite, era uma noite de lua cheia. E no caminho, meu avô percebeu que o Edson estava suando muito. Parecia que estava passando mal. Então, meu avô perguntou para o Edson: "Você está se sentindo bem?"
Então o Edson disse: sim, Manuel, estou me sentindo bem. É normal eu ter suores assim. Aí, perto da porteira do sítio que o Edson morava, eles se despediram. Quando meu avô estava se distanciando da casa de Edson, meu avô ouviu o Edson chamar ele novamente. Meu avô olhou para trás e viu o Edson na beira da porteira gritando para o meu avô: Manuel, se encontrar algum cachorro gigante no meio do caminho, não atira nele. Ele vai apenas proteger você. Meu avô disse que acenou para o Edson e sorriu e continuou seu caminho. Na hora, segundo meu avô, ele pensou: mas será que a bebida deixou Edson maluco? Cachorro grande no caminho, que estranho. Segundo meu avô, passados-se uns 10 minutos, ele começou a ouvir o capim alto quebrar e um cheiro de carniça empesteou o ar. O meu avô pegou a arma na mão e ficou em alerta, só que continuou a andar. Segundo meu avô, ele estava morrendo de medo por dentro, mas permaneceu calmo, no mesmo ritmo de caminhada. Tinha algo acompanhando no mato. Quando se aproximou da porteira do sítio em que morava, meu avô resolveu olhar para trás. E foi aí que meu avô viu algo surreal a uns 5 metros dele, bem no meio da estrada. Um enorme cachorro negro. O pelo daquela criatura brilhava com a luz do luar. Era negro, mas não um tom escuro qualquer. Tinha um brilho que chegava a hipnotizar. Era muito peludo, os dentes não cabiam na boca. E mesmo ao longe, dava para ver, devido ao reflexo da luz da lua, as suas fisionomias. Lembrava uma mistura de cachorro com um ser humano. As pernas do meu avô bambearam. Ele pegou a arma na mão e aquela criatura espetacular ficou sobre duas patas, balançou a cabeça negativamente para o meu avô e sorriu. Meu avô disse que não atirou na criatura. Segundo meu avô, ele não sabe como, mas reconheceu seu amigo Edson ali. Aquela expressão nos olhos eram dele. Então meu avô desmaiou e quando acordou estava na sua cama. Seu pai tinha achado ele ali caído na varanda na frente da casa. Meu avô, atordoado, disse que não contou para o seu pai o que vira na noite passada. E seu pai pensou que o meu avô tinha bebido demais, então desmaiou. À tarde, meu avô recebeu a visita do Edson, no mesmo horário de sempre. E lá seguiram eles para a vila a pé. Então, meu avô, receoso, disse que permaneceu calado. Mas o próprio Edson quebrou o silêncio. Vamos, Manuel, pergunte. Eu sei que você está cheio de dúvidas sobre ontem à noite. E meu avô, boquiaberto, disse: olha, Edson, ontem à noite algo me seguiu até o sítio. E assim que cheguei na porteira, eu vi um ser surreal. Aquilo era um lobisomem. Fiquei com tanto medo que desmaiei. Sei que você vai me achar maluco, mas quando aquilo sorriu para mim, a expressão no olhar dele parecia a sua. E eu não atirei nele. Então Edson calmamente disse ao meu avô: você está certo, meu amigo. Não tenha medo. Sou um lobisomem. Meu avô disse que começou a ficar pálido. E o Edson continuou: mas também sou o seu amigo. Aquele que prometeu a você proteção. Meu avô, sem saber o que dizer, disse: mas como isso é possível? Então Edson contou sua história, dizendo que vinha de uma família de lobisomens, que seu avô era, que seu pai também era lobisomem e, por consequência, ele também. Vivia em sítios isolados das cidades grandes, que não faziam mal a ninguém, criavam seus próprios animais e sobreviviam deles. Só atacavam se necessário ou se sofressem ameaças. Então meu avô perguntou se ele tinha matado o cara que atirou neles e o Edson disse: sim, matei. Vendo que meu avô ficou calado, o Edson continuou: Manuel, ele mereceu. Só trazer desgraça ao mundo, incluindo para a família dele. Acredite, meu amigo, não costumo fazer isso. Eu quero viver em paz. Essa maldição tem que morrer comigo. Não pretendo ter filhos. Agora você sabe do meu segredo. Se quiser contar para alguém, tudo bem. Pegarei meu pai mais uma vez. Vamos embora começar uma nova vida em algum lugar. Meu avô disse que tentava processar toda aquela informação. Por fim, acabou dizendo para o Edson que o segredo dele estava seguro com o meu avô. Meu avô prometera não contar a ninguém sobre seu amigo lobisomem.
e cumpriu sua promessa fielmente. Ficou anos vendo seu amigo reclamar do sofrimento que era carregar essa maldição. Presenciou a morte natural do pai de Edison e, depois de muitos anos, a morte de seu amigo. Inclusive, GRP, no álbum de casamento do meu avô, tem a foto do Edison, já que ele foi padrinho dele. Edison morreu por envenenamento, se suicidou. Meu avô hoje tem 85 anos, ainda é vivo, e depois da morte de Edson passou a contar a triste história do seu amigo. Edson foi um amigo fiel, protegeu meu avô, mas estava tão cansado de viver carregando essa maldição que resolveu colocar um ponto final na sua própria trajetória. O mais interessante é que meu avô conta essa história com lágrimas nos olhos e se comove toda vez que conta, já que sente muita falta do seu velho amigo Edson. Eu acredito fielmente nas palavras do meu avôzinho, GRP. Ele sempre foi um homem íntegro e dá para sentir a verdade em suas palavras e no seu olhar. Espero que você e seus inscritos gostem desse relato da minha família. Abraços, Marcos! Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengues, sinistras. Agradeço ao escrito Marcos, que muito gentilmente me enviou a sua história. A você, meu amigo Marcos, um #treva beijos. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação, para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração, nosso novo quadro, a idiotice humana não tem limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Lembrando, galera #trevas, se você quer um #treva salve nos vídeos postados, comente os relatos postados no canal e automaticamente vou mandar um #treva salve para vocês no próximo vídeo. Quero deixar um #treva salve para Andrew Santos, Saniel Vida, Ricardo Fragoso, Pantera, Naira, Ana Luísa, Cavaleiro de Fênix 2345, Sara Heloísa, Moisés Santos, Luiz, Lendas ou Realidades, meu parceiro querido, Keila Cristina, Nando Marinho, Alex Cavaleiro de Leão, Fátima Zanin, Cigana do Oriente, Francisco Português, Rodrigo Portela, Pedro Lúcio, Vanderlei Altini, Márcio Matoso, Ailton Caminho, Mauro José, Fernando Aparecido, Bruno Brito, Marcos Souza, Tânia Lopes, Rita Gláucia, Ivete Fagundes, Fernando Macalpini, Isabel Valdir, Rita Carolina, Valnei, Ale Roque, Ana Cláudia Silva, Fábio D. Nadai e Eliane Aparecida. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um #treva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.